Grande, Brain. Ó, viu? Ó, só conteúdo só, bom, hein? É, já começamos aqui. Vocês perderam antes aí a gente falando de cinema. Cinéfilos aqui, presentes. Dicas de filme, falem com a gente aí. Fala, pode falar comigo, com o Renan. Guilhermão também, que alugou também. Muita fita. Muito VHS. Muita VHS, já viu, né? Alugava fita, ele é moleque safado, porque não rebobinava. Safado. Mandava é. Lá. Não, tinha que pagar a multa, velho. Tinha que rebobinar. Ele alugava penthouse, não sei o que você ia falar. Ah. Alugava meu tio, Titanic, meu tio tinha rebobinadora, tá ligado? Aquele a parte. No carrinho? A rebobinadora ficava tipo a parte assim do vídeo. Porque na época o vídeo, não era todo vídeo que tinha, né? Que rebobinava a fita. Aí ele comprou essa rebobinadora, aí você rebobinava a fita. Cara, você já teve que pagar 50 centavos, né, cara? Não. Eu fazia questão de não ter que pagar. Porque 50 centavos era dinheiro, né? Eu lembro até hoje que na época que eu ia, tinha uma videolocadora perto de casa que eu ia, e no fundo dela tinha como se fosse uma cortina preta. Não vai não, entrar lá, não. Mas eu ia com meu pai. Ele falava assim, não, vai lá pegar seus filmes. Ele já sabia. Ele já sabia que eu pegava sempre, ou era Batman Retorno ou era Batman. Era os filmes que eu trocava. O cara mas já qual sabia. Versão do Batman? Batman Retorno ou Batman? Batman Retorno ou Batman? Aí ele falava assim, não, vai lá ver Batman. Seus filmes. Vai lá ver seus filmes que eu vou ver um negócio aqui atrás. Aí quando era moleque, negocinho. Eu não sabia o que era, né? É... Mas você nunca teve curiosidade de entrar quando você era pivete? Ah, eu já invadi esse lugar já. Aí só que aí fazia mó barulhão, né? Porque ele tinha umas cortinas, às vezes, de coisa. Aí o dono, o que tá fazendo aí? Aí o cara chega com 30 fitas, né? Só que tem uma lá que é o não sei o quê, as aventuras do anão. Aí quando chega... Que é isso, meu amigo? Não vai levar não, meu. Eu tirava a fita pra ver, aí ia ficar, aparecia o fundo da cortina. Cara, tudo meio aqui. Não, moleque, pode botar de volta aí. Eu aguentava pra minha mãe, cara. Minha mãe me descia a porrada. Ou seja, nessa época o cara não queria saber, né? Se ia pagar ou não, né? Ele só não deixava e já era, não, né? Não, tipo, não, tinha o cara não conversa. Deixava, você respeitava, né? Às vezes você tentava dar uma sabonetada pra entrar lá, mas aquelas correntinhas lá denunciava, né? Denunciava. Aí e a gente que tinha cara de pivete mesmo? A gente, eu e o William, a gente não tinha cara de mais velho, então não passava, não tinha. Eu era sempre o mais novo da turminha, então eu me ferrava. Às vezes não tinha conversa. Cabelo, pra mim, tá ligado? É, os barbudos, né? Os amigos mais velhos. Olha que legal, quando a gente fala, não, quando eu fizer 18, eu vou alugar umas 10. Ah, 18, não alugou nada, já tinha assistido. Não alugou tudo. nada. Não alugou nada, aí ficou de boa, tá? Aí você, mano. Só viu o Emanuele no espaço. Assim, o Emanuele falecido, hein? Era no espaço já porque ela estava levando jato? Era isso mesmo? Olha, e o nível do cancelômetro. Muito boa, né? Não, mas olha, cara, eu alugava, eu assistia acho que uns 7, 8 filmes, 5 filmes. Eu juntava com a galera, né? Era mais barato. Mas você fazia o esquema do fim de semana? O fim de semana, por exemplo, hoje. Ficava. Hoje isso era o dia, né? De jogo, né? Era isso, mas assim, tinha um camarada nosso que queria sair, ele trabalhava mais perto da locadora. Então ele já pegava uns lançamentos pra gente. Nossa. E a gente chegava, tipo, meia hora depois, meu, tava lotada a locadora. Você fazia fila, velho. E aí já arranjava. Era point, né? Point era point. Era point. Então, cara, filmes, todos, qualquer filme que você falar, dos anos 80, 90 e 2000, a maioria, acho que uns 80%, devo ter assistido, 90%. Viu tudo. Aí, mano, indicação do cara. O cara era muito bom, o dono da locadora. Que tinha a locadora Pipoca, lá no Jardim Ângelo. Um abraço pra quando eu morava Olha lá. Olha aí. Viveu até quando ainda essa locadora? Ainda tá rolando lá, ó. Um beijo pra vocês. Cara, eu aluguei lá até de 1990 e lá vai pedrada. Até foi 2000. Na transição pro DVD, né? Que começou a morrer, né? Mas muita... DVD eu peguei também, bastante DVD. Sim. Lá. Aí que quando veio o Blu-ray, aí lascou, aí começou a ficar muito caro pro cara, aí ficou caro pra todo mundo, aí veio pirataria, aí veio Netflix, abraço aí, se quiser patrocinar a gente. Patrocina nós. Aí veio depois aí a Amazon, também patrocina nós aí também. E aí veio um monte aí, um monte de streaming, mas mesmo assim, cara, eu caço, eu gosto de ver um filme bom aí mesmo. E sabe o que é o bom de quem é retrô que nem nós? A gente não se importa de assistir o filme de novo. É, eu assisto várias vezes o mesmo filme. Tipo, pergunta pro Renan quantas vezes ele assistiu Rock 1. Nossa! Olha lá, você quer saber esse mês?
Atualizado, difícil, né? É difícil. Eu não sei quantas vezes eu assisti. Ó, Predador. Rock 1, De Volta Predador. Para o Futuro, Exterminador do Futuro 2. A trilogia eu assisti várias vezes do De Volta. Exterminador eu não faço a menor ideia quantas vezes eu já vi. Exterminador do Futuro 1, o 2, o Predador, Robocop. Matrix, eu já vi várias vezes, não sei se cara, vocês gostam, né? Matrix, opa, 1, 2, 3, ok. Esse é, ficou meio, né? Antigamente, mas o 1, velho, nossa. Antigamente, a gente não tinha televisão a cabo nem nada do gênero, aí meu avô instalou a Sky. A primeira contato que eu tive com televisão a cabo, ele falou assim, olha, agora dá pra pegar filme e assistir em casa. A gente louco. Nem precisa ir pra... Evolution. Era R$4,90 o aluguel. Aí ele falou assim, ô, esse aqui é legal, que tem de sequestro, e é com o George Clooney, vamos assistir? Aí ele pegou aquele Um Drink no Inferno. Oi. O problema é que o sequestro é 20 minutos de filme. O resto do filme é os caras batalhando contra vampiro. Eu lembro que meu avô odiou, esse filme aqui eu vou assistir meu Mazarop que eu ganho mais. O Mazarop. Ele odiou, mas até hoje eu lembro, depois eu falo, assisti um puta filme, se você não viu, veja. Cara, veja, porque é muito bom. Principalmente a parte da Salma Hayek. Tá, maravilhoso. Eu vou aproveitar aqui que a gente tá em off falando aqui, vou recomendar uns filminhos argentinos. Ai, meu, era filme argentino. Sim, é filme é bom, tá? Para, larga a mão. Que é o Relatos Selvagens, O Segredo dos Seus Olhos e Nueve Reinas. Esses três aí pode assistir. Ah, não gosto. Então, ao invés do Segredo dos Seus Olhos, então assiste um americano com a Julia Roberts e com a Nicole Kidman, chamado Olhos da Justiça, que é a mesma história. Que o americano ele gosta, né, de refazer os filmes e tal. Sim. Esses são os filmes bons. Esses aí, olha, se vocês quiserem umas indicações. E tem gente que às vezes impede um pouco na... Ah, só assisto filme dublado, eu não vejo legendado, mesmo não sabendo o castelhano, né? Mas é de boa legenda também, e também não é tão difícil de acompanhar. Tem dublado também, então não tem nada repetitivo. Eu sou Chatonildo, eu só assisto filme legendado. Dublado. Até japonês? Eu só assisto, cara. Quer ver o que eu assisto? Deixa eu ver. Dublado. Família Dinossauro, Simpson, Pica-Pau, Chaves, Pica-Pau. O que mais? Só. O restante eu vejo legendado. Até animação, mas é gosto meu. Eu olho ouvir, acho que o som fica melhor. O Lost Canvas é muito louco, né, William? Lost Canvas, original. Nossa, é muito bom. É muito da hora. Eu digo, né? Puta, faltou a terceira temporada, né? Dava pra fazer, né? Puta, cara. O Renan que não assistiu ainda, né, Renan? Lost Canvas? Não, eu parei na saga de Poseidon, pô. Cara, não, esse aí é o Cavaleiros Clássico. O Lost Canvas então, é outra... É outro mundo. A última saga do clássico é Poseidon? É Poseidon. Você tem o Hades? Hades não. Não, Hades é depois. Hades é depois de Poseidon. Mas digo, antes de Poseidon é em Asgard. Asgard, Mas Asgard é filler, né? É filler, né? Mas é passou, né? A gente assistiu, né? Na época era isso aí. Ah, sim, assistia, de boa. De boa. Mas a Hades foi a última, né? Hades foi a última, mas assim, Lost Canvas, Renanzão, é a primeira guerra, é a anterior. É outra época, Renan. É que mas não tem os principais, são os cavaleiros? Tem dois dos que existiram, né? Ah, não vamos falar, senão não vai bagunçar. Spoiler! Vou dar um só. Não, assiste, cara. O mestre ancião tá lá jovenzinho, tá? De Libra, o Doku. Contou tudo. O Doku tá lá, mano. Cara, é muito bom, muito bom. Tem na Amazon, cara, e tem acho na Netflix também. As Netflix duas tinha, temporadas. Mas a Netflix tira tudo, então. Mas tá na Amazon Prime, eu assisti esses dias. Aí. Cara, fica a dica aí. O traço é mais bonito. Vou anotar aqui. Renan, sério, se você não gostar, cara, você. Eu vou aí na tua casa e vou te pegar, hein, seu safado. Não, se você não gostar, você perdeu seu tempo. Mas. Aqueles caras, né? Se você não gostar, é porque você não é bom da cabeça, né? Mas sério, Lost Canvas, ok, ó. Quem assistiu até aqui, comenta aqui se Lost Canvas é bom ou não. Não, é bom demais. Sério, é uma história muito boa, cara. Eu não vou dar spoiler, mas eu e o Guilherme a gente começa a se coçar, né? Falar de Lost Canvas. Nossa. Aquele Soul of Gold eu não gostei muito. Eu gostei, cara. Não é ruim, é que eu assisti Lost Canvas, depois assisti Soul of Gold... É a margem pra você comparar, né? Tipo, mas não chega a ser tão bom quanto
tipo as 12 casas? Não, clássico. 12 casas, né? É primeiro. Mas, por exemplo, outro patamar. Eu acho Lost Canvas melhor que a saga de Poseidon e a saga de Asgard. Eu acho Lost Canvas melhor. Ele só perde para as 12 casas, para o Santuário. Olha o nível, o Santuário é muito clássico, né? Não tem como vencer. Né? É. Não tem como. Mas, mano, Lost Canvas vai, mas vai bonito. A batalha do Santuário começou depressa. Muito foda, né? Aí você já começava no quarto, né? Já começava... Aí eu tá fazendo aí, moleque? Dos... Não, mas eu gostava dos spoilers já no título, né? A morte de Yoga. Pô. Nossa... Como assim, aí, mano? Já bugava, né, a mente. O último dragão, o adeus de Shiryu. É, adeus, jovens. Jovens cavaleiros da esperança. É, adeus, dragão de Shiryu. Nossa, verdade. É, exatamente. E ninguém reclamava de spoiler. Mano, e outro dia a resenha na escola, hein? Puta, tava na revistinha Herói. Nossa, Herói, é verdade. O Herói era sempre uma mescla, né? Ou Cavaleiros ou Dragon Ball, né? Sempre ficava... Oi, aquele dia você falou de amiga, né, que a gente tinha. Eu lembrei que eu tinha uma amiga na escola e ela comprava os bonequinhos, mano. Ela tinha o Poseidon na época. Ela levava pra escola, a gente ficava vendo, se trocando informação, mó da hora, cara. Burguesinha. Ah, tinha uma moeda, né? Tinha uma moeda. É. Mas vamos falar de coisa boa? Vamos falar de coisa boa? Futibas. Vamos voltar pro retrô, depois dessa introdução sensacional. O cara que anula tudo que falamos antes não foi bom, tá ligado? Pessoal? Não, foi bom, pô. Lógico que foi. Por mim, cara, a gente faz mais um vídeo só sobre falando de retrô, assim, de cinema. Vamos fazer? Só de cinema e anime. Assim aí, o Renanzan já vai. Aí o Renan vai estourar. Já vai a delírio, né? Vai ter múltiplos aqui. Que aí o Renan. uou. Aí a gente pode fazer umas disputinhas aqui, tipo, qual que é o melhor, qual que são os top 5 melhores filmes de ficção científica, tá ligado? Oi. Aí a briga é boa, hein? Aqueles must watch, né? Tipo, você não, precisa tem. Ver. Não, agora falando sério. Você, eu vou falar pra você aí, ó. Você. Se você não assistiu ainda, Exterminador do Futuro, o 1 e o 2, nossa. Robocop 1, Predador 1, Vingador do Futuro. Mas e o Robocop 2? Tem, não vem falar que você gosta de ficção científica, não, que você não gosta. Ó, tem um. Letra dos Macacos, é necessário. 60, um é necessário pra Alien, todo fã de ação. Alien 1. Police Story, do Jack Chan. Assista. Também. Esse. Você nunca mais vai ver qualquer tipo de filme de ação igual. Detonando em Barcelona. É muito bom. É muito tem que assistir. Não, Jack Chan também. O do Bruce Lee, ele lutando com o Braddock lá, o... Nossa, muito bom. Ah, sim, é o Voo do Dragão, não. Voo do Dragão, né? Não, é o Voo do Dragão? É alguma coisa do dragão. Ele com o Chuck Norris. Com certeza. Chuck Norris com o mais famoso é o... Tá, o jogo da morte, Tony Ramos, né? Qual? Que é o contra o carinha Abdul-Jabbar, que é o Jogo da Morte, que ele vai subindo aquele, tipo, uma torrezona, e cada pedaço da torre ele vai lutando com uma galera. É, Mortal Kombat foi inspirado nisso aí, né? Nas torres do Jusper. É, e tem o Enter the Dragon, que é o torneio que ele vai numa ilha e na ilha o pessoal fica lutando lá. Que inspirou o Grande Dragão Branco também do Van Damme. Exatamente. Pula de não, e você falou do Kareem Abdul-Jabbar, lembra do Wilt Chamberlain no Conan? Conan o Bárbaro. Não sei se era o então, Bárbaro, assim, ou o Destruidor, né, que tinha ele. Acho que era o Destruidor, o 2, né? Não, foi no 1, pô. Foi no 1? Conan Bárbaro. Destruidor, o Chamberlain, acho que não tá. Tá uma outra mina lá. Ah, uma carequinha. É. Que fez carequinha. 007. Nossa, cara. Os cinéfilos se encontram, né? Mas vamos lá. Qual vai ser assim que a gente vai fazer? Brasil? Vamos fazer o seguinte. Vamos fazer leste europeu mais União Soviética? Pode ser. Ou a gente faz... A gente tava na CONCACAF, né? E a gente faz Brasil, Colômbia, Venezuela, Peru e Equador. Do outro lado fica Argentina, Chile, Paraguai. E Uruguai. Vixe, vai ficar muito forte também do lado de lá, né? Então, aí tá, cara. É complicado, né? O sul-americano é muito forte, cara. É, não dá pra deixar Brasil e Argentina junto. Tem que separar. Não, esses dois não. Mas o Uruguai também não podia ficar do lado da Argentina. Só se criar um terceiro time. Como o Uruguai é o único, tirando o Brasil e a Argentina, que foi campeão do mundo, vai fazer um terceiro time. Faz o Uruguai. Vai fazer um terceiro. Justo, né? Os caras ganharam duas Copas. Ah, já sei. Faz um só do Brasil.
Só do Uruguai e só da Argentina. E mescla o resto. E mescla o resto. Não, Uruguai dá para mesclar o Uruguai com o resto, eu acho. Então um só do Brasil e um só da Argentina. Então vamos deixar Brasil e Argentina pro final. Nossa. Gerar like. Nossa, like. Podia fazer um mistão também. Brasil plus Argentina também seria da hora. Não, mas aí quem pegar estourou, né? Não, esse seria só o plus, só um All Stars, tá ligado? Ah, tá. Só uma brincadeira só. Então, vai lá, ter o Ney, o goleiro? Nossa. Você tá maluco. Essa só se deola. Vai ter o Acosta? Nossa. O Beto. Vai ter o merda, nossa. Vai ter, sabe quem, Renan? Johnny Herrera. Boa. Superboy. Peraí, deixa eu fazer a defesa aqui. Nossa. O Júlio César, o mão de, alfa, de Tiranossauro Rex, era melhor. Era melhor. Você vê o nível. Mas vamos lá, vamos falar de Uruguai e resto da América do Sul, exceto Brasil e Argentina? Pode ser. Bora. Vamos lá, goleiro. Rodolfo Rodrigues. Tem o que falar. Mas também tem o Renan concorda, né, Renan? Deixa lá, velho. Então, eu colocaria, tipo, o reconhecimento mundial, o Chilaver, mas também pelos gols, né? Mas tipo, o goleiro, né? Aquelas defesas que o Rodolfo faz seguidas, ele até hoje não tem uma... Não tem. Foi um jogo meio minguado ali no Campeonato Paulista contra o América de Ribeirão Preto, mas dane-se. Não, a galera lembra do Rodolfo Rodrigues contra o Cruzeiro do Fenômeno. O Cruzeiro do Fenômeno, ele já tava com 38 anos. E vacilou, né? Ele jogava no Bahia, né? Ele vacilou, mas ele foi um baita goleiro. Ele não foi pra Copa de 86 nem 90 com treta, com tretado com técnico. Se não fosse, a história podia ser também, né, mano? Podia, baita goleiro, velho. Ele era mais goleiro que aquele Alves. É bem mais goleiro. Certeza. O Renan é mais goleiro que o Alves. Eu sou mais goleiro que ele. Certeza que o Renan é melhor. Eu pego pênalti, ele não... E bate falta, eu fiz um gol de falta com falta. O Renan. Exato. Ah, mano, tô perdendo esses aí, hein? Puta, verdade, hein? Preciso ver isso depois. Vamos lá, zaga, já são. Vamos lá. Gamarra. Ivan Córdoba. Ayala. Ivan Córdoba. Não, Ayala não. Ayala do Paraguai? Ayala do Paraguai, pô. Vai fechar três zagueiros? Ó, mas se fechar três zagueiros, a gente perde o Arce, perde alguns laterais. Não, o Arce jogava de ala. Dá pra jogar de ala. Ah, mas é lateral, né? É, acho que tem que ser. Bom, lateral. Mas tá bom. Ah, outro... Acho que tem que Deixa ser lateral. Ver. Tem que ser o Arce e quem é o lateral esquerdo? Deixa eu ver. Lateral esquerdo. Tinha o Serna, que era da Colômbia. Ah, é volante, né? É verdade, era mais volante. Tem o De La Cruz. O equatoriano, né? Ele era lateral direito, mesma posição do Arce. Aqueles que põem o... Cara, eu acho que a gente vai ter que ir com o Renan, viu? Botar aí o Arce de aula. Vai ter que botar faz isso. Então vamos lá. Quem que é o outro? Quem que a gente vai botar o outro de... Deixa eu já arrumar aqui, já. Assim, pá. Pronto. Quem bonito, que vai ser hein? O... Que organizado. Tá ficando bonitinho. Vou botar aqui um cara mais destacado. Aqui, coloquem na zaga. Elias Figueroa. Cara que tinha... Figueroa é antigão, hein? Mas fez do Chile, né? Jogava muito. Não, mas é que a gente tá fazendo mais pra frente. Né? É, mais pra frente. Rodolfo Rodrigues, Gamarra, Ivan Córdoba. Ayala. Vai colocar Adriano o Adriano acaba de entrar aí. Chegou. Ah, cara, a gente podia botar o Monteiro, hein? Uruguai, né? Uruguaio? É uma boa, Monteirão. Hein? Aí troca ele com o Ivan Córdoba, porque ele é canhoto, né? Aí dá certinho, caindo pela esquerda. Exatamente. Aqui, Jordinei, velho. Jordinei. Já fica triste. Vou botar o Guinei aqui. Nossa. Vou botar o Guinei. Vamos lá, meio. Ah, agora meio que vai. Rincon. Vai ser o Arce. E o Rincon? Valderrama. Recoba. Ih, agora é bomba. Francescoli. Mas o cabeça de área aí é o Rincon, né? Volantão. É, pode ser o Rincon. Armador Valderrama ou Francescoli? Valderrama. Ah, pode pôr os dois, né, mano? Pode botar os dois. Ó, botar o Francescoli. Mas não é melhor deixar dois atacantes lá na frente, tipo Salas e Zamorano? Então, mas aí tem mais, né, cara? E o Recoba? É, três atacantes no mínimo. Eu não vou embora daqui se eu recuo.
Não, mas o Recoba pode ter, o Recoba pode fazer até um terceiro atacante se quiser. Então, eu vou até botar o Recoba, Salas, Ivan Bambam. Nossa, olha isso, velho. Tá mal. E não, detalhe, em questão de menos de um minuto, a gente fechou o time e tem cara ainda sobrando. Tem um monte. A gente não botou o Peru aqui, a gente não botou o Palácio. Opa, aonde? O Peru aí? Aqueles que só escuta, aqueles só escutei o Peru, tá certo? Falta o Alex Aguinaga, Dela Cruz. Ah, Adriano curtiu isso. Dudamel. Dudamel. É, cara. Tem o Chilavé, né? Que a gente também já. Chilavé deve ser reserva, goleiro reserva. Deve ser reserva. É, acho que fechou, hein? Fechou, hein? Põe o Rock Santa Cruz, aqueles caras. Falta o Bolívia aí também. Olha o CP aí já. O CP. Então vamos lá. Esse aqui é a seleção uruguaia. Uruguai mais a América do Sul, sem ser Brasil e Argentina. É resto da América, né? É resto da América. Faltou. Faltou Bolívia aí, né? Faltou Bolívia e Equador, mas a gente pode botar na reserva. Dá pra ter o Echeverri. Né? É, o Echeverri é o diabo, tem que estar, pô. It's a very, very good. Comebol aqui. Vamos lá. Vamos botar agora os reservinhas. Poxa, já vou botar o Chila, né? Chila Vert. Eles vão pensando aí o restante enquanto eu vou deletando aqui. Ó, pra mim, Bermudes. Não, tem que colocar a menção honrosa aí ao Escobar. O Escobar, pô. É, nossa, o Asprilha, velho. O Asprilha tem que estar nesse time. O Asprilha jogou muito, hein? O Aristizábal. O Ari também. Eu sou fã desses caras, tudo aí. Aristizábal, Asprilha. Jogava tudo. Eu sei que o Adriano não é muito a favor do Palácios. Vai botar aqui Alex Aguinaga. O Arango. Ah, o Arango era bom, hein? Não, tem que botar da região, né? El Diablo. Echeverri. A cota, né, William? Tem que ter a cota. A cotinha aqui, né, cara? Senão os caras não matam nós. Agora a zaga fica fácil. Aí pode botar o Aixala, que o Fernando Zambão. O Paraguaio, né? Aí ela, o Paraguaio, então é Celso Ayala. Ó, o Rivarola, o Renan gosta do Rivarola. Sim, jogou no Parmeira. Jogou muito, hein, Renan? Ai, puta, qual que era aquele outro zagueiro uruguaio que era bom, mano? Ah, mas ele já tava aqui de carreira. O Lugano? Lugano. Jogou muito. O Lugano, né? É bom, hein? Lugano, bem lembrado. Aqui eles dizem, o Rascaeta não tá por aqui. É, a molecada, né? Esses caras não manjam nada, não colocaram o Arrasca. Arrasca, tá jogando, rapaz, tá desculpando. É. No Chile não tem nenhum zagueiro bom. Tem o Figueroa, mas é mais antigo, né? É mais antigo. E o Margas e o Reyes, lá, né? Não é nota 7 os dois, né? É, tinha o Sierra, você acompanha aqui? O Sierra. O Sierra é bom. O Sierra é bom, hein? O Sierra fez um golaço. Jogou de falta, São rapaz. Paulo. Sierra, Juan Arango, Palácio, Alex Aguinaga. Ah, eu aquele vou botar aqui, o Acuña, né? Vou botar aqui o De La Cruz. Também. O Acuña do Paraguai, né, Renan? É, o Toro Acuña. É, ele era bom esse cara, mano. Pode pôr ele de volante se quiser. E vai tirar quem? É, não dá, né? Apesar que ficou sem. Nossa, esse time ficou totalmente desguarnecido, né? Esse time aí não tem volante, só tem ataque só. Eu acho que vai ter que subir o Asprilla lá na frente como ataque e vai ter que descer um pra ser volante, mano. Mas ainda falta um atacante ainda. Então, mas o Asprilla faz volante. Esse ataque aí. Tem que o Asprilla pode ser volante se quiser, né? É, isso que o Renan tá falando. Quem que vai ser outro volante? Pode ser o Cerna. O Cerna colombiano era bom. Ah, tem o Maldonado também do Chile, né? Maldonado. O Pô fechou levava ele até no inferno. Maldonado. Tá aí, ó. Aí Maldonado. Olha, tá. Ataque infernal, hein? Ataque muito bom. Asprilha. Palácio, Juan Arango. E faltou o Adriano. Iquita. Adriano, se você curtiu, manda um curtir aí no chat aí. Caramba, cara. Tem o Iguita também. Putz. Ah, mas não dá, cara. Vamos montar três times, né? Ó, tá como a América... Quantos títulos a América tem, campeão do mundo? De acordo com os títulos, a gente monta mais. Então, o Uruguai tem cinco, né? Dizem, né? Ah, por causa das Olimpíadas?
Olimpíada e do Mundialito. Ah, então o Brasil tem uma porrada também, né? Tem sete, né? Ah, então se for assim, né, mano? Cara, nossa, agora eu tô pensando aqui, mano. Ah, mas não dá pra tirar o Chilaver, né, mano? Não dá pra tirar o Chilaver. Mas sempre tem um cara faltando. Isso aí você tem que deixar. É que nem o Mr. Roy, lá no outro que saiu. Mr. Roy, caraca, o Robin não entrou. Nossa, não acredito que você não colocou o Mr. Roy. Eu falei, velho. O Conejo. O Renan tá aí, tá até agora remoendo. Ele tá com os bonequinhos do Guilherme lá fazendo voodoo lá. Pode crer, vetou, né? Vetou o Conejo. Eram poucos jogadores da Costa Rica e vocês barraram o Conejo para colocar o Howard. Já tinha meio. Ah, ele pode entrar ainda, Renan. Vai que alguém machuca nos treinamentos. Vai que alguém machuca. Ele pode ser aí o lugar suplente. Né? Suplente do suplente, né? Então, Uruguai. No The Office, né, William? O Dwight, né? Eu sou assistente do gerente, né? Assistente do gerente. Assistente do gerente, velho. Tá tirando? Cara, série maravilhosa, aliás. Já assistiu, Renan, The Office? Não. Sempre me recomendam. Dizem que é o meu humor, mas... É que assim... The Office eu vou dar um toque. Os primeiros. Mas não, peraí, não dá spoiler, não. Não terminei, hein? Os primeiros 3, 4 episódios não são bons mesmo, não. Você é, que... fica bom depois, né? O quinto pra frente você fica colado. Ele é um. Eu já assim diria um slow burn, assim, né? É, mas depois, mano, você vicia. Aí seria um late começa... and last. É porque assim, fez, você, né, vai conhecer a característica e personalidade de cada um mesmo. Isso, depois. É a melhor parte, cara. Quando você começa. Porque é muita gente. O escritório é grande, né? É muita gente. É que assim. Eu achava que para quem assistiu The Office, combinava mais, ou eles entendiam melhor as piadas, para quem já trabalhou em um escritório. Eu nunca trabalhei em escritório, então eu não sei se eu entenderia. Ah, mas vale para qualquer ambiente de serviço. Vale qualquer ambiente de trabalho, velho. Você vai ter, por exemplo, eu trabalhei com um cara que era a cara do Michael Scott, mesmo jeitinho. Não vou falar, porque vai que o cara... Tá vendo, né? O cara, aqui, ele faz assim, ó. O cara aqui, eu não vou dizer quem é, ó. Ah, faz assim, né? O cara tá aqui junto, né? E aí, agora qual vai ser? Brasil? Brasil? Só Argentina, Brasil? Agora. Só Argentina. O Brasil, a gente vai montar dois times, lembra? No final vai ter especial Brasil. É. Então vamos pular. Vamos pular Brasil e Argentina pra deixar pro final. Vamos lá pra... Leste da Europa, eu digo assim, Alemanha para o lado direito. Tá? Suíça não, porque é neutro, mas... Oi. Mas aí que tá, entra a Iugoslávia? Vai entrar. Então entra a Iugoslávia. Coloca aí, Siniza. Siniza, Mihailovic. Darko, tem que ter o Darko, hein? O Darko, o Dragan. Doni Darko? Aquele, não, esse aí é irmão dele. Nissa Mihailovic, né? Ó, Dragan Stojkovic. Vai ter um homem, Savicevic, tem que ter. Dejan Savicevic, né? Prozinec. Ah, já fechou. Só agora a gente já falou meio ataque do bagulho já. Aí não dá nem. Aí não dá, velho. Acho que a gente tem que fazer um só pra Iugoslávia. Mas unir a Croácia junto, certo? Com a Croácia, com a Bósnia, com o Dzeko ainda tá jogando, né? Aí tem o Zahovic, né, na Eslovênia, com o Adriano Totogolos. Não, mas na Bósnia lá tinha aquele Salihamidzic, que era bom. Então vamos fazer Iugoslávia. Então vamos lá, Iugoslávia. Mas dá pra fazer titular e reserva? Iugoslávia dá, né? Eu acho que ainda vai sobrar. Então, é a minha opinião. Sim, mano. Goleiro, quem que é o goleiro? É mais goleiro, né? Quem é o goleiro? É o Krali. O Krali, não, tinha o... Mas tinha outros goleiros também. Ladic. O Ladic era bom também, hein? Mas não, Ladic, Lapinto. Ladic. Que isso, Renan? Aqueles caras. Ladic, então? Tem o Pletikosa também. Pletikosa. É ruim. Acho que o Pletikosa já parou ou ainda tá jogando? Tava jogando até recentemente, né? Deixa eu ver aqui no Pai dos Burros, peraí. Pai dos Burros. É o Burro, deixa eu ver. Pletikosa tá com 44 anos já, filho. Ex-futebolista, beleza. É, mas o Kazu tá com 50 e pouco, tá jogando. Mas que tá escrito que é o Kazu. É o misterioso caso de Kazu Kajima Kazama. Então, Pletikosa. Vamos lá, Mihailovic. Tudor, nossa, fácil. Que mais? Tem o...
outro sérvio lá, o... tem o Katanec, que jogava na Sampdoria, era bom de bola, mas é mais, é lateral, né, é ala, né, tipo... Era meio ala, né, mas o Mihajlovic é interessante porque ele pode jogar de zagueiro e de ala, né, também. É, exato. Que mais? Vamos pular, vai, vamos botar, vamos lá pra frente, botar aqui o Savicevic. Savicevic, Stojkovic, Zucker... Petkovic. Ô, o Pet era bom, hein? O Pet era bom, não deu, deu sorte lá muito. Nas Europa, ele jogou no Real Madrid, né? Jogou. Ah, mas eu gosto do Petkovic. Né? Eu também achava ele um baita jogador. Ele disse que ele era chato no vestiário, né? Ele era o jogador. Sabe o que eu posso botar aqui, cara? O Yarny. O Yarny jogou também. Sabe? É, lateral esquerdo, né? É, o Yarny também jogou. Então dá pra botar ele. O Yarley. Jogou no. Maravilhoso Yarley. Paysandu. Acabou com o Boca Juniors, hein? Depois foi jogar no Boca, depois. Volantão, podemos botar o Katanec ou... Não, quem que a gente pode botar? Não, tem o Croato, tem o Boban, William. Põe o Boban aí. O Boban, o Zucker. O Zucker, maravilhoso. O Zucker na esquerda, né? Isso. Tem o Mijatovic. O Prozinec, né? A gente falou do Prozinec também. E Prozinec. Ah, não, tem que ter o Salih Mahmic, não vou esquecer. O Salih Hamidzic. É Salih Hamidzic. Salih Mahmic. Puta, aí fodeu, hein? É Salih Har. É por isso que é mais fácil falar Siniza, que é mais fácil. Ainda botei acento ainda, chupa. Olha só. Eita, que forte da porra! Que massa, esse, hein? Esse é meu time, hein? Esse aí, ó. Meu time. Esse time aqui, rapaz, tem muita qualidade. Olha isso. Não, você tá do mal. Só craque aí. Ele colocou o Pet mesmo? Coloquei. Petkovic. Você que tá brincando. Ah, eu vou botar o Petkovic. Ele jogou muito Petkovic, velho. Não, eu também acho, mas eu pensei que você tava zoando. Não, é porque o time reserva vai ter jogador pra caramba também. Vai ter muito craque. Que... É tudo it, né? Você vê que não teve tanto it assim aqui, ó. Tem o Boban, Tudor, Pretikoso e o Diarne, não são it. E o Zucker? Tá vendo? Ó, acabou essa coisa. Então, Iugoslávia, time 1, feito. Time 1 tá... Ah, na verdade eu posso tirar o Petkovic e botar o Zahovic, hein? Ou não? Também. Ah, coloca na reserva. Deixa. Não, é, deixa o Zahovic pro outro time, ele é chato pra caralho também. É, alguém de Newton, né? Bom, Iugoslávia, então. Aqui, Iugoslávia. Iugoslávia. Iugoslávia, é. Iugoslávia, é. Bom, o goleiro aqui é o Krali. Bom, que eu dá pro time dele, o Djukic, que jogou no Valencia. Grande caralho. Caralho. O Krali, é. Djukic? Djukic. Isso aí. Djukic. Tem o... Putz, outro zagueiro também, que era... Que virou técnico depois, o Bilic, né? Da Croácia. Bilic, bom. Bom zagueiro também. Aquele meio campista também bom, que jogou no Bayern da Croácia. Tem um monte, cara. O Vanić. Não, Niko Kovac, né? É, Niko Kovac. Ele era. Que tem, ah, tem o irmão dele que também é bom, o outro Kovac, Robert Kovac, né? É, isso também. Ele era zagueiro, cara. É, põe então. Põe ele aí, ó. Só troca com o Bilic, né? É, ele era direito, né? Isso. Tá aqui. Meu Kovac. Aí na frente. Caramba, Deus abençoe os três zagueiros, hein? É, cara, a gente só tá fazendo três zagueiros. Tá foda! Ah, mano, mas na Europa eles têm isso, né? Esse senso de marcação. Não, tô só enchendo o saco. É bom, é bom. Cruzinec, que... maravilhoso. Eu tô iluminado aqui, ó. Shine? Céu de Shine, Renan? Shine. Shine Bright. Shining, outro filme bom, anota aí. Muito bom. Shine Like a Diamond. Like a Diamond? Here's Johnny. Mas muito bom também. Ó, você não vai pôr o Zahovic, você já pôs. Lá na frente você tem que pôr o Milosevic, né? Tem o Milosevic, tem que pôr lá. Milosevic. Pô, tô me esquecendo daquele maluco lá do Pandev, né? Kovacevic?
Pandev. Ah, o Pandev, pode crer. O Pandev ele era acho bom. Que não joga, hein? É, o Pandev está jogando, hein, William? Ah, não, é o Panchev. Desculpa, falei errado. Ah, certo. Tá. O Panchev da Sérvia mesmo, né? É, era do Estrela Vermelha. Do Red Star. Red Star Belgrado. É muito e foda. O Susik lá? É Susik? Fala? S-U-S-I-C? Jogou da Copa de 90? É, eu lembro desse cara, do Estrela Vermelha também. Ele era bom. Bom. Mas deve ter uns caras melhor, hein, Renan? Vamos aqui. Lembrar? Mas deixa ele, se quiser, já. Tinha o Boban? Tinha outro cara que jogava com o Boban? Quem que era? Ah, que jogou no Chelsea, é o Stanić, né? É o Stanić, mas, né? Mas o Stanić era lateral, né? Era ainda ala joga. Também, né? Não, mas não, não. Stanić já parou? Parou, pô. Então falta só um. Meia meiuca aqui. Sim, né? Que é o Sissi. Aqueles Modric. O Perisic ainda aposentou, não aposentou, não? Não, quem foi o. Ah, o Rakitic, né? Rakitic também aposentou, mas Rakitic era bom. O Rakitic podia colocar ele de volante ali e adiantar o Prozinec, ó. Pode crer. Pode crer. Vou botar ele aqui, ó, Rakitic. Pronto. Pronto, fechamos aí o time mal menos, hein? Ah, tá mal bom mesmo. Pra caramba esse time, pô. Mal menos eu tô zoando, velho. Tá bom olha pra baralho. Time. Olha esse time, mano. A Iugoslávia era embaçada, hein, mano. Já pensou se tivesse unido, né, mano? O time até hoje é o mesmo país. Esse time aí também tem o Tony Kukoc. Tony Kukoc. Tony Kukoc. E o Petkovic lá, o que muita gente fala que... O Vlade Divac e o Drazen Petrovic. Petrovic. É o Pet, o Pet. O falava que ele era o melhor estrangeiro, né, cara, que ele viu jogar. O Petrovic? Petrovic, é. Morreu no acidente de carro. É, 91, 92. Ó, ficou gente de fora boa, lembra que eu falei? Mas sim. Normal, ficou fora o Kovacevic, era um bom centroavante também. Também. O Kesman. O Kesman, nossa, pode crer. Jogou muito no Fenerbahçe. Será quem ficou agora que eu lembrei? Stankovic. Esse não dá pra ficar fora não, viu, William? Tira o Stan e coloca ele ali, ó. Vou tirar, não dá pra tirar não, desculpa. Stankovic. Esse jogou muito. Maluco. E jogou por três seleções, né? Diferente, Iugoslávia. Sérvia e Montenegro. Sérvia e Iugoslávia. Não, eu vou apagar aqui do grupo, senão a gente vai... Vai falar o meio de campo aí, porra. Nossa, cara. Não, é uma geração. A Iugoslávia é embaçada. Iugoslávia é embaçada. Vamos agora deixar um pouco mais difícil? Vamos botar leste europeu? Manda ver. Vai mandar ver. Aí leste europeu entende-se, né? Quem que é? É tipo Hungria. Romênia, Bulgária. Você disse Romênia? Nossa, o meio de campo vai ser embaçado. Meio campo já é fenomenal, né? Beijo, campo, gente, nem precisa falar quem são, mas eu vou deletando aqui, vocês vão falando aí. O goleiro é o Renan, né? Renan Bogdan Stelea. Ah, vai ser Peter Cech, né? República Tcheca. É, o grande Peter Cech. Mas tá jogando. O que esse que voltou a jogar? Né? Ele parou, agora parou mesmo. Agora ele parou mesmo. Não, agora parou, né? Então, Peter Cech. Aí a zaga. Nossa, olha o meio-campo, William. Nedved, Raj, Poborsky. Olha os caras. Dá pra colocar, né, lá atrás o Popesco, né? O Popesco é xerife ali. Então, nossa, mas se a gente achar três zagueiros, a gente consegue colocar o Jorge Popesco de volante, de cabeça de área, tá ligado? Mas também, se não achar três zagueiros, coloca ele de zagueiro. Cara. Três zagueiros acha aqui. Acha, né? Acha. Tem o Ivanov lá. Ah, tem o Repka. Eu gostava do Repka também. O Repka e o Ivanov. O Ivanov. Nossa, xerifão. Fechou. Xerifaço. Super xerifão. Russo, aí, né? Ó. Russo, Ivanov? É búlgaro. É búlgaro. É verdade. Búlgaro. É o troféu e Trifon Ivanov. Trifon. Né? Trifon. Tinha gente que tinha medo da figurinha dele na Copa de 94. Falava, mano, vocês têm medo da figurinha, velho. Até ali o cara já dava medo, vai ser louco. Já meteu o rádio ali? Já? Olha que ligeiro. Não, olha esse time. Eu quero esse. Agora eu quero... Mudei, né? Eu quero esse cara, né? Sabia, eu tava só esperando. Véio. Tô só vendo aqui. Não, olha os canhotinhos, né? Rádio, Stoichkov, dá pra fazer a tripleta ali, né? Olha isso.
O Letkov. Vai colocar o Letkov também? Dá pra botar. Kostadinov. O Kostadinov joga. Também, né? Tem que botar alguém da Polônia. Lewandowski. Aqueles caras. Olizadev. O problema da Polônia é que 90 não jogou Copa, 98 não jogou. É que o Tchek também. Jogou só 2006, né? Já envelhecido, né? Que nem Boniek, Lato, esses caras aí já tinham parado. Não, aí já, tudo aí, bom, hein? Agora tem aqui o Baros, Kohler. Milan Baros. A Eslováquia. Tinha. Puta, a Eslováquia não vai ter. Eu falei o Hamsik, mas ele não parou ainda, não. O Gresco era um bom lateral esquerdo. Também. Mas pra time. Jankulovski, Berg, Jankulovski. Outro lateral bom. A gente pode botar o Kaladze, hein? Ah, o Kaladze tem que ser. Esse aí é xerife, né? Eu vou tirar o Repka, cara, com todo respeito aí. Ah, mas o Repka já vai pro time B automático, né? É, já vai pro time de reserva, né? Kaladze, Ivanov, Popesco, Tchek. Ah, peraí, pode botar a União Soviética aqui, hein? Não vai fazer só um dia. Lembra que a gente falou que ia fazer misturar com a Rússia? Ah, então a Geórgia também teria que ir pra lá, né? É, então subiu o Kaladze, né? Ou deixa pra lá, pra União Soviética, mas aí não vai dar muito. É, deixa o Kaladze pra lá pros caras, porque aí vai ficar Shevchenko, Kaladze, vai ficar... Eu senti aí que o William viu o Tchek e já pensou no Dasaev, né? É. O Dasaev. O Dasaev é embaçado. É, goleirão. Tá. É, deixa a Rússia pra lá, pro outro lado, né, com a Ucrânia. União Soviética com todos os outros ex. Mas vai ter que tirar o Kaladze daqui, né? É, vai ter que tirar o Kaladze daqui. Deixa o réplica. Aí vamos lá, Meiuca aqui. Aquele aí, que gente... jogava na Romênia, Muntuenu, né? Muntuenu é atacante. Esse jogava, hein? Raduchal jogava mais. Aí que eu falei, a tripleta dos canhotinhos agora vai ficar completa. Se ficar Muntuenu, Rage e Stoichkov ali. Nossa, cara. Mas o Muntuenu. Ainda tem o Balakov, velho. Então, mas tinha dois Muntuenu, não tinha, não? É, tinha o Dorineu, que era atacante, o Dorineu tinha outro que era volante. O outro era ruim, viu? Qual que é o outro atacante que pode ser aqui? Ilie? O Ilie, mano. Ilie era bom. Ilie era bom, hein? O Kohler, né? O Kohler. É, põe o Kohler. Apelar, apelar pra caralho. Pronto. Bola na área. Olha não, isso. Olha o time B. Olha quem sobrou pro time B. Rosic. Vários caras bons, hein? Nossa, olha isso, cara. Você tá maluco? O time tá bom, hein? Leste europeu tá bom, hein? Leste europeu tá encardido. Eu só tô meio na dúvida desse Muntuenu aqui, hein? Só troca o Nedved com o Balakov, né? Que o Balakov é canhoto também. Verdade. Tô vendo que o William não gostou ali da minha ideia. Não, mas o Muntuenu era bom, cara. Ele era bom, sim. É bom, mas pra volante ou ele era pra segurar? É, na verdade ele não era volante de combate, né? Ele era, podia ser um segundo volante. Ele vai segurar o piano aqui. A flechinha dele vai estar para baixo direto. Jogava de volante essa época também, né? Quem? O Nedved fazia mais um segundo volante essa também. Época. Verdade. Ó, aquele meia de ligação, né? Um CM. É, tipo um Juninho Pernambucano, assim. Juninho Pernambucano? Uou. Vamos lá, quem vai ser o goleiro agora aqui? Mihailov? Mihailov. Peruquinha? Eu gosto do Stelea, mas tudo bem. Okay, mas Stelea, o Stelea, hein? Stelea gostava também, mano. Achava ele bom goleiro. Então vai ser ele, Stelea. Meu irmão ia preferir o Mihailov também. Igual o Ivo. A peruquinha? Peruquinha? Era a peruca, né? E tinha o Zdravkov, né? Que era o cover do Stelea, né? Zdravkov, verdade. Oh, mano, a gente esqueceu um atacante muito. Costar de 9, né? Ah, o Berbatov, é mesmo. Maravilhoso. E o Kostadinov também, né? E o Kostadinov, mas tem também, mas ele tem o Baros. E tem o Smisser, o Rosic. Mano, agora fodeu. Rosic. Eu não respeito um atacante chamado Barros. Barros é o que eu solto. Mas jogou no seu time, ô Renan, o Barrios, lembra? O paraguaio? Lucas Barrios, na verdade. É, Barrios, né? Você tem que respeitar. Dá pra botar o Jankulovski aqui, que ele jogava de direita ali, né? Não, de esquerda, né? Era esquerdinha. Ele era canhoto. Dá pra botar ele tá aqui? Eu nem sei onde é que tá aqui. Ah, tá aqui. Jankulovski.
Jankula. Ah, você escreveu Janvu. Ah, desculpa, Jan. Qual é o teclado aqui, Bedido? O que acontece, Bedido? Jankula. É o erro na Skynet. Skynet. Que mais? Vamos lá, gente. Quem quer de zagueiro? Ó, o zagueiro que eu gostava, o Belodedit, da Romênia. Puta, era zagueirão, hein? Zagueiro bom. Jogou muito, né, mano? Jogou muito, Belodedit. Belo, como é que era? Belodedit, né? Isso, exatamente. Tinha o Petresco também, né? Só Petresco, jogava... baita ala, né? No Chelsea. Vai jogar aqui na meiuca, na ala direita aqui da zaga. Ixi, mas aí ficou meio defasada essa zaga aí. Não dá não, tem que ter mais um zagueirão aqui. Não, troca ele, ô William, põe ele no lugar do Rosic e adianta o Rosic ali, ó, pra junto dos caras ali mais pra frente. Verdade. E põe o Petresco aqui? Isso. Aí se você quiser recuar um pouco o Petresco também para ajudar na marcação. Aí... Vamos botar aqui o Rosic, que jogou muito. Esse jogava, hein? Jogava, velho. Rosic tem um Poborski, né? Desculpa, Adriano, mas. Adriano. Já não. Jogou muito o Poborski. Aí tava num cão de guarda aqui agora, hein? Para segurar esse BO. É. Ah, o Gauca da Romênia era bom. Gauca era... Batia até na mãe. Berbatov, o Ilie, que a gente não colocou, né? No... Esses jogadores da Romênia eram super saiyajins? Letkov. Com o cabelo pintado? É mesmo, né? Tudo loirinho. Tudo loirinho. Berbatov, Ilie. Na verdade, eu vou botar o Berbatov mais pra cá. Ilie um pouquinho pra cá. Letkov, Kozik. Falta um zagueiro, gente. Qual país que a gente tá esquecendo, que a gente não falou? É que na Hungria não tem ninguém, velho. O Miklós Ferrer podia estar aí também, né? Mas, dá pra botar o Miklós Ferrer aqui. Dá pra botar. Ah, não, mas ele era atacante, né, William? Ah, não, é que tinha um outro Ferrer. É, o Csaba Ferrer, né? É, era o outro Ferrer, ele era lateral, na verdade. É, deixa quieto. Ah, sabe o que eu vou fazer aqui no mato? Sabe quem? Agora você falou, velho, o Kirali era goleiro bom. Aí, ó, pensamos junto, hein? Tá aí, mano. Tá okay. Tem problema, cara, pô. Tem bastante romeno. Ô Renan, isso é igual, porque o Kirali jogava de calça, mãe. Sim, era carequinha também, pô. Também. É, agora a Polônia não vai entrar, né, cara? Polônia não vai ter nenhum, não dá, cara. Tem o Zé Lakov, mas ele era lateral. E se colocar aquele Kaluzny ali? Ele era xerifão, era volante, né? É, dá pra botar aqui o Kaluzny. Pronto. Botamos o Kaluzny. Pra não falar que não tinha ninguém. Aí, agora eu lembro que no Championship Manager ele era um craque, esse Kaluzny. A Grécia entra. A Grécia pode entrar com a Turquia e com... A Grécia a gente pode fazer Grécia, Itália e Turquia. Talvez uma etnia. Nossa, Grécia e Turquia, né? Só o choque, né? Tipo... Só treta, quero briga. É, que nem Estados Unidos e... E México. Menciona Iraque. Aqueles Saddam Hussein. Né? A Grécia entra onde? Bill Clinton. A Grécia tem que entrar. Agora você falou com a Turquia, talvez com a Itália. Não, com a Itália não, né? Puta, com a Itália a gente tem muito jogador, né? Ele pode. Putz, vai ter só um da Grécia, um da Turquia e a porrada toda da Itália. O Georgatos tem que estar, hein? Charisteas, Nicopolides. O Adriano, filho da. Hakan Sukura, Hasan Sas. Costume. Hasan Sas. Nossa, os turcos têm uma geração boa, né? Tem os turcos bons. Tugay, Tunkay, esses caras. Tudo não, o goleiro, ó, dá pra fazer dois times. Ó, o Rustu é um e o Nikopolidis é outro, né? É, dá pra fazer Grécia, Turquia. Quem mais? Bom, vou fechar aqui o leste europeu. E aí a gente vai pular para o Reino Unido. Já vi que o Brasil e a Argentina vai ficar para outro vídeo, pelo jeito. É especial de Natal. É. Europeu 2. Reserva. Beleza. Vai. Senhor, meu Deus. Time bom, hein? Time bom. Gostei. Patos. Agora vamos lá. Reino Unido, senhores. A Reino Unido mais Irlanda, tá? Peter Shilton. Isso aí não tem nem... Acho que isso vai ser o mais unânime de todos. É o Shilton, tem que falar. É o tio, né? É o Shilton.
a zaga. Aí tem o Campbell. Sou o Campbell. Pra poder distribuir umas porradas. Já vou botar aqui o Raikini. O Raikini é de lei. E o Giggs, né? O Giggs tem que estar ali na ponta ali. Raikini. E o Giggs. Ashley Cole. De lateral esquerdo? É que aqui não vai ter lateral esquerdo. Né? Não, jogava de ala também, né? Mas aí já matou, porque já tem o Giggs ali, né? Ah, é verdade. Mas vai ter o Giggs, não vai dar. Vai ter o Gaza? O grande Gaza. Lógico, vai ter que ter o Gascone, velho. Gascone, Gui. Se eu colocar Gaza, vocês entendem? Entende, né? Lógico. Opa. Gaza. E o maravilhoso David Beck, não vai entrar? O Spice Boy tem que ter, né? Tem, né, cara? Spice Boy. Beckham. Aquele atacante lá, o... Michael Owen? Não. Aquele atacante da Irlanda que jogou Copa de 94, Castariano. Lá. Cascarino, né? Cascarino. Era pirulitão, né? Gigantão. Aqueles uou. Puta, cara, mas eu acho que eu prefiro o Rooney, hein? Wayne Rooney, velho. É o Alan Shearer. Porra, Alan Shearer. Aí o Adriano agora ficou. E tem aquele Sheringham, né? Que era duplinha com ele. Aí você pode ver. Ah, ele tá um pouco abaixo desses, né? Faltou alguém da Irlanda do Norte, hein? Não, mas também é uma boa, viu, Renan? Não é desmerecendo o Sheringham, não. Viu? Não, cara, o Sheringham jogou muito, cara. Quem que é agora o outro? Faltava de puta. Irlanda do Norte. Por exemplo, assim? É Escócia. Não. Tinha aquele Michael Hughes. Que era bom, zagueirinho. Ah, jogou no Chelsea, né? É, mas que o Hughes não era ruim, não. Vou botar ele aqui. Eita, que eu fiz merda. Ah, ô, William, peraí. Tem um cara aí que não pode falar desse time, não, mano. Puta merda, mas agora vai tirar quem? É, deixa ele pro time B. O Scholes, mano. Sou muito fã do Scholes. O Scholes jogou muito, cara. Aí você vai ter o Lampard, Gerra. É, não, olha o segundo time como vai ficar, então, né? Aqui, a gente ficou, aqui ficou mais plural. Aqui a gente juntou. Não, ficou Escócia, bonito. Juntou todo mundo aí. Nossa senhora, time bom da. Botar uma lancheira mais pro ataque. Tem o Robiquini. Vou botar o Rooney. Faltou um dos maiores artilheiros da história da Inglaterra. Quem? Gary Lineker. Nossa, esse era craque também. Acho que dá pra tirar o Rooney, hein, William? Eu ia falar, vou tirar o Rooney e botar o Lineker. Pronto. Essas coisas não podem passar batido, não. Não pode. Obrigado. Vê que eu tenho vocês. Porra, mano. Ficou o negócio. Porra, né? Dá um negócio aí, ó. Aqui. O Imperador, ó. O Imperador fez assim pra você, né? Ó, total, mano. Nossa, esse time aqui do Reino Unido ficou bom, hein? Será que vai parar? Que massa. Você não pode ter pênaltis. Ah, o Renan quer pênalti. É justamente o que ele quer. Mas o Chilton não era de pegar pênalti, né, mano? Aliás, Inglaterra não tem escola de goleiro defende pênalti? Não tem, né? E adora ter um goleiro avançado, hein? O James. O James era assim também, né? Zero. Eu não sei o que acontece com esses caras. E aí, time reserva? Já põe os Scholes, pelo amor de Deus. Que esse cara que não quer que perde. Os Scholes. Fugir. Botar o Rooney, pra não fugir. Boa. Tem o Michael Owen também. Tem, o Owen, né? O Golden Boy. Tem o Gerard Lampard. O Gerard tem que estar aí, tem que estar aí também. E o Terry? Terry tem que estar aqui. Terry batia até na mãe também. Também. A Gerard, tem que ter o Lampard. É, já botei tudo que é inglês aqui, deve estar com... Tem, aí o goleiro, Given? Given. Né? Que era da Escócia. Paulo? Gohan. Acho que era Gohan. O Hilton lá, ó. Hilton. O que jogou na Copa de 98 lá, pô. É que passava a O Hendry, né? O Hendry. O Hendry eu coloquei no titular. O Hendry tá no titular já. Tinha o Caldwell. Ah, o Caldwell, né? O Caldwell dá pra botar aqui. E o Jim Leighton. Goleiro. Então vou botar o Leighton. Pro pra ficar roupa zoar. Leighton. Que mais? O Renanzão tinha falado do Cascarino. Jogou muito também. Uma menção honrosa pro Eli McCoist ali. O Eli McCoist jogou uma bolinha, hein, mano. Tinha o Dennis Irving, que era da Irlanda. O Irving era bom, mano. Só que aí é que tá. O Irving era lateral, né? É foda isso.
E tinha o Irvine e tinha o Duff também. E não é Irvine, não, ele é com W. É Irwin. O Duff, né? Que eram os atacantes da Irlanda. Tinha o Duff aqui. Duff é bom. Era outro Keane, né? Que era o Robbie Keane e Roy Keane, né? Aí só coloquei no titular. Titular tem lá o Robbie Keane e o Roy Keane. Que eu achava que eram irmãos quando era moleque. Nada a ver. Ó, zagueiro dá pra pôr o Adam, se quiser. Ou botar o Saltgate, fazer uma homenagem ao O Saltgate, né? Mas ainda tá jogando, né, meu? Não, a zaga tinha que ser Portão do Sul e Portão de Madeira, né? Saltgate e Woodgate. Coloca o Butcher. Nossa, o Butcher. Ele era comentarista, Renan, no Winning Eleven 4. Ah, é? Terry Butcher. O açougueiro. Aí, ó, Butcher. Aí, senhores. Acho que ficou também um time azeitadinho também. Dá pra tirar esse cascarinho, hein? Esse cara já é engraçado. Dá pra tirar. Não, tô zoando. Deixa o cara. Botar o Owen. Tá botar o Owen, cara. Quem jogou mais, Renan, na sua opinião? Owen ou Cascarino? Ah, eu vi muito mais o Owen, não tem como. Tem como, né? Some daqui, meu! Então pronto. Some daqui! Some daqui! E a mesa, né? E a mesa, só os caras. Some daqui, meu! Calma, João! Eu pensei que o gordo ia morrer esse dia, velho. Falei, puta, vai infartar o gordo. Nossa, ele e o Ozzy Osmond também. Morreram. Reino. Mas também o que tem que levar dado Dolabella no programa, né? Tá vindo. É que ele tava estreando um novo CD. Dado pra você. Nossa, que lixo, né? Aí o gordo, não. Que porra de nome é esse aqui? Dado pra você, dando pra você. Nossa. E ele todo paquitão, né? Ele, não, muito falha. Não, eu trouxe um monte de arma que colocou na mesa do gordo. Falei, que porra é isso aqui? Você trouxe aqui? Maluco otário do cara. Senhores, próximo. União Soviética? Ah, agora a cobra vai fumar, hein? Isso porque ainda falta França, falta Itália, falta Alemanha, falta Portugal. Ó, já põe aí o Calados e aí de ala esquerda, de lateral esquerda, zaga, né? É lógico. Shevchenko, não abre mão do Shevchenko. Calados, né? Sheva. Opa. Shevchenko. Azaev. Acho que ninguém vai discutir o Azaev. Goleiraço, hein? Tem que ter. Tem o Onopko também. Né? Onopko, eu ia falar esse agora. Caraquinha. Tinha um Mostovoy, né? Mostovoy. Não, o Carpim e Mostovoy é indispensável no meio campo, esses dois, né? Total. E o Arshavin, hein? Arshavin. Bom. Quem gosta do Arshavin é o Cowboy. O Gleb. É mesmo, né? O Gleb era bom, hein? Rebrov era bom. Tinha o Mikhailichenko também, né? É volante, né? Dá pra pôr ele ali. Ah, mas você já pôs o Gleb, né? Não, mas eu posso tirar o Arshavin. Tira? É, tira o Arshavin e põe o Mikhailichenko. Puta, eu não lembro como é que escreve Mikhailichenko. É com H, aqui, né? Mikhailichenko. Peraí, que eu vou achar o danado aqui. É, Mikhailichenko. Ucraniano, né? Esse era bom. Bom demais, cara, Mikhailichenko. Tchau, Arshavin, obrigado. Mikhailichenko, Karpin, Lev, Rebrov, Shevchenko, quem é o outro atacante? Aí você pode pôr o... Titov? A Titov era meio atacante. Podia ser, né, atacante também. É, ou deixar o ataque Rebrov e Shevchenko. É, que já tinha entrosamento os dois, né? Os dois aqui. E deixa faltando um aqui. Aí pode ser o Titov. Ou... A Lituânia não tem ninguém que a gente lembra. Tem a Letônia. Ah, tem um zagueiro. O zagueiro que jogou no Arsenal, né? De quem? Da Lituânia. O Stepanovs. Stepanovs era da Letônia. Ah, você falou Letônia? Agora eu falei Letônia. Eu tinha falado da Lituânia.
Ah, não, Lituânia. Lituânia, se você apontar um jogador para mim, eu te dou 10 reais. Conheço o Igauskas, mas é da NBA. Ah, mas então, mas será que ele joga futebol? Idrunas e o Igauskas. Igauskas tem um... Agora que tá jogando lá na NBA, velho. O filho dele lá. Puta, qual tá jogando, cara? Ah, meu Deus. Eu não faço a menor ideia. E aí, mano? Ele jogava no Portland. Ô, William, tá William, pelo amor de Deus, estamos esquecendo nunca. Dobrovolski, man. Mete o Dobrovolski ali. Nossa, pronto. Você não lembra do Sabonis, Renan? Lembro do Sabonis. Arvidas Sabonis. E ele foi calor... velho pra jogar na NBA, hein? Ele foi o calor do ano. Porque ele foi velho pra NBA. Quase 40 anos de idade. Ele foi o calor, cara. Mas era um cara que tentava, mas na época dos anos 2000, que o Lakers estava bem forte, era o cara que tentava barrar o Shaquille, né? Cara, ele foi o primeiro pivô a fazer cesta de três, cara. Não, e era bem talentoso, é estilo europeu, né? Faz diferença. Normalmente o pessoal que joga na Europa, quando vai pra NBA, pena um pouquinho, né? Ele se adaptou muito rápido. Não, mas pra idade. O filho dele, Sabonis, joga no Sacramento Kings. Joga bem. Volantão. Pivôzão. Jogar volante. Fechou o time, hein? Fechou. Mais um time bom. Com o Andrei Shevchenko aqui, filho. Eu sei lá como é que eu faço isso aqui. Deixa eu botar. Não sei como é que vai isso. Ah, deixa assim. A gente não vai nem ver isso aí. Depois não muda nada. Quero ver como é que a gente vai montar isso, né? Num option file, mas tudo bem. Depois a gente vê isso. Não olhe pra mim, hein? Não olhe pra mim. O Renan Garante. Dá pra usar aquele Euro 88 2006, tem bastante time lá. Tem, é verdade. Aí dá pra colocar um ou outro, tipo, Mágico Gozada, ele vai desse, você pega de o outro. O Tuna, aquele Classic Patch do Tuna, tem bastante coisa também. Você tem esse patch, né? Eu não tenho mais, velho. É, eu peguei as faces, né? Eu tirei, né? E aí eu acho que eu tirei bastante coisa dele, mas como ele era muito carregado, tinha muita coisa... Aí eu fui, tipo, tudo que eu tinha repetido, eu fui deletando, organizando, pra não pesar também, porque senão eu não aguento o computador, né? Total. Tá. Mas você tem isso no HD, então? Não, isso eu tenho separado. Face, kit, essas coisas eu tenho. Se precisar, é tranquilo de resgatar. Beleza. Cadê link, hein? Tá aqui, e ó. Qual? O link tá aqui, ó. Tá, no, tá embaixo do vídeo, tá ligado? Tem que procurar. E agora aqui, meninos, o que vai... Zaga. Aí a França agora? Não, é reserva da União Soviética. Que isso? Vocês pediram? Não, deixa um time só, tá bom. Então tá bom. Então vamos lá. França e Alemanha? Porque, na boa, vamos só justificar a resposta, né? Porque não vai ter tanto jogador bom que nem o time 1, né, mano? Não vai ter, não. É, você vai ter o goleiro Chodikovski, talvez. É. Você vai pegar o Titov. Ah, tem o Luzny, né? Que jogou no Arsenal também. É, mas não vai sair muito disso. É fraco. Vai ter o Charvin, que ficou de fora, mas... Tá bom. Vamos lá. Tá bom, né? Também só jogou tá Euro esse cara aí. Ah, manda embora. É. Só, como diz meu amigo, só eliminou a Holanda, viu? Só isso. Não, aí você tá viu bom. As fotos da Euro? Ele tá sempre assim, ó. Ele tá, tipo... Ele jogou, ele gastou todo o futebol. Eu não sei qual que é mais da hora, dele. As fotos da Euro de 2008, ele é assim, ó, ou do, né? Do Müller. Nossa, aí o Adriano Pires. O Andreas? É. Nossa, o Adriano morre, cara. Aí ele pira. E aí, quem que vai ser? França e Pipi? A referência do Capau aí, William. Mas e França e Pipi? Não lembra dessa? Não era Fifi? Ai, meu Deus, fica pau maravilhoso, mano. Mas aí, França e Alemanha, o que vocês acham? Ah, acho que muito forte, né? Então, vai ficar forte qualquer um. Mas o próprio time do Brasil, qualquer jogador que você coloca lá vai estar forte também, então? É, porque assim, eu pensei em colocar Portugal e Espanha. A Itália, com quem? Aí tem a Áustria. É que você tá, entendi, que você tá pensando por região, né? É, porque não tem... Ah, bom, então, vamos ver. Franco-Alemanha? Franco-Alemã? Oliver Kahn. Tá, o vai ser um... Eu já vou voltar aqui o Cantona, senão vocês vão esquecer. Também, né? O Wilgner foi... Cantona. Lothar Matheus.
Eu prefiro o Yugner que o Khan. É, tecnicamente assim, né? Eu também. E você? Ô, louco! Mais não, do que o Khan? O Yugner era um baita goleiro, velho. Mais do que o Khan? Acho que sim, embaixo do gol, sem fazer loucura, entendeu? Oxi, mas desde quando o Khan fazia loucura? Ele só fazia, era o nome dele. Na hora dele. Que ele foi dar uma mordida assim, no cara fez assim, ó. Ele mordeu, cabeceou, joelhado. Ele empurrava os caras do próprio time, velho. Mas o Wilgner nunca chegou a ser quase jogador, ó. Primeiro, jogador da Copa do Mundo de 2002, jogador do ano, nunca chegou próximo. O Wilner, tudo bem, ganhou Champions com o Real Madrid. É jogada de marketing, esse cara. É publicidade. O Wilner pode ter sido campeão do mundo, mas pegar a posição do Kahn eu acho difícil. Só tem um cara na Alemanha que é melhor Neuer. Que o Kahn no gol. Não, Maier, pô, Sepp Maier. Não, mas tecnicamente, Renan, te falando embaixo, todas essas. Porque é um conjunto de coisas que você precisa ter para ser um baita goleiro. Né? Aí. A gente fica com o Yugner porque o Yugner era mais seguro, tá ligado? Não soltava umas bolas bobas que nem o Oliver Kahn soltava. O problema do Oliver Kahn é só a final contra o Brasil de 2002. Só. Não tem mais nada. É que essa foi a falha mais evidente, né? Mas tem uns jogos do Campeonato Alemão que ele dá umas rameladas lá, ferrado com o jogo. Mas normal, todo goleiro falha. O Ronaldo do Corinthians falhou. O Dida falhou. Todo goleiro. Falhou. Zete, né? Zete e Franco Zete contra o Morro Neto. Não, é normal, lembra? Isso é normal. É que, por exemplo, é assim, o Neuer... Mas o mata, pra mim, é loucura. O cara, quando é muito louco, é difícil, cara. Não, é que eu não vejo loucura. É que eu vejo um cara com personalidade, é diferente. Ah, é mas é Cantona. Demais. O Cantona é louco também, não? Um cara é louco. Um cara com personalidade. Então, mas é diferente. É um cara do ataque, não vai entregar um gol, entendeu? O goleiro não pode ser louco. Pode ser expulso. É pra perder o gol, mas pode fazer outro gol, né? Treta pra vocês, só isso. Treta pra acabar. Não, mas é da hora essas brisas, porque a gente fica brisando, né, nas possibilidades. Né? Então, eu vou falar assim, então vai pro caralho, então que se foda. Mas, Renan, eu falei primeiro, se você voltar a live aí, o vídeo, o primeiro nome que eu falei foi Khan? Oliver Kahn. É, a gente também foi Khan. Tô brincando, eu convoquei, pô. Ah, então coloca o Lema aí também, só de raiva coloca o Lema. O Manuel Noia tá jogando ainda. O Noia, pronto. É que eu gosto, eu sou fã do Khan, não consigo tirar ele dos meus. Não, o Khan é figurinha foda, Renan, eu também, eu acho ele fodástico assim, mas... Vamos lá. Khan Matthaus, Desailly Kohler. Que deu bixixi aqui. Bremer, é o Andreas Bremer. Bremer? Ninguém vai tirar o Zidane. O Zizou? Cantona, Klismet, Henry, não dá pra tirar não, gente. Ó, de volante aí você pode colocar o Lohan Blanc, se quiser, né? De não, improvisado. Eu acho melhor o Summer, né? Summer. Jogou muito. É, nossa, cara, é um time muito, muito bom, né? Falta mais um aqui. Ele pode botar qualquer um aí, cara. Você colocou um R a mais no Bremen ali, velho. Ah, desculpa. Aí sabe quem é? Aqui dá pra botar um monte, cara. Nossa, cara, na Alemanha, então. Nossa. Oh, e o Lan? Mas o Müller jogava uma bola, hein? É, mas acho que o Felipe Lan dá pra botar aqui, cara. Será? É, eu gostava do Lan também. E o Lan é bom que ele era lateral, né? Ele jogava. Não, jogava meio campo, era lateral nas duas laterais. É. Nossa, mas ficou um time, olha. Time enjoado, né? Nossa senhora. Nossa, e no time B vai ter o Vôler, vai ter. Nossa, vai ter um monte de cara bom também. Esse time aqui vai dar trabalho, hein? Vai, mano. Tem o Tchurkaef ainda. Ó, se o Summer cansar, você puxa ele, troca com o Desailly, tá ligado? O Desailly vai pra volância. É. Aí você joga o Summer pra zaga. Eu gosto de time assim, mano. Tipo, você não precisa substituir, você só troca o jogador. Tipo uma laranja mecânica. Isso, é da hora, né, velho? Os caras ficam rotacionando. É uma boa, pô. Ô, William, sabe quem também cabia aí, mano? Ah, vai ficar pro time V. Puta, Djorkaeff. Eu sou muito fã do Djorkaeff também. Eu falei, vamos botar aqui já. O Deschamps e o Papan. Deschamps também jogava, hein? O Papan não jogou Copa, né? Mas pode botar. Mas vai estar, porque era craque, mano. É craque, velho. Papan tem que estar. E o... Como que é? O Givarch. Ah, pelo amor de Deus. Nossa, nós tomamos um monte de gol dele, né, William? Tomamos um monte de gol do cara.
Viado, fica fazendo gol de cabeça esse puto. Aí o Renan veio e falou: vamos ganhar deles, e ganhamos deles. Ó, tem um Butch Ward, tem o um Kohler. Tem o Augenthaler. O Tio Han não tava no time titular? Não, cara. Vacilando. Tem que tá aí. Tá aí já. Tio Han, o KF. E o Karimbe? Põe o Papan de até atacante com o Kohler, se quiser. Se a gente achar mais meias, a gente pode pôr o Papan lá na frente. Mas por enquanto, se você quiser deixar ele aí também. Não, Papan e Vôler. Papan e Vôler. Porque ele fazia gol pra caramba, né? É. Tinha um Close ainda, hein? Close era bom no cabeceio. É, volta o Papan. Ou faz três atacantes, né? Ou faz três atacantes. É. Deixa o Close centralizar. Aí não dá pra tirar o Close, velho. O cara é o maior atirando da Copa, porra. Vou tirar o Mas Close. O Müller tem que estar, né? Ah, mas, não, mas aí eu vou representar o Adriano. Não vou deixar, não. Não, o Müller jogava, hein, mano. Jogava uma bola. Jogava quem mais? O Hasler ou o Müller? Eu gosto do Müller, né? Mas o Hasler também é um baita jogador, né? E quem que vai ser volante aí? Ah, tem uma galerinha. Dá pra ser volante aqui, cara? Deixa eu ver. O Vieira, né? O Vieira. Ó, ainda vai sobrar o Petit, né? Petit. Tem o Lizarazu. O Petit jogou de zagueiro na França também. Zagueiro pela esquerda. Se quiser também. É. Tem o Leboeuf também, que jogava bem. Ruim demais. Que esse cara. Tem o Makelele. E o Makelele. É. Barthez não dá. Se alguém fala Barthez, eu vou embora. Não, eu não gosto do Barthez. Não, eu acho da hora por ser careca. Mas goleiro careca, Zdravko. A gente fazia Ninga Eleven, o time dos careca contra os cabeludos, velho. Dá pra fazer. Aí Batistuta de um lado, Verón do outro. Muito louco. E o Zidane, véio, ficava no meio termo? Não, o Zidane é careca. Não, mas o Zidane só tinha coroinha, pô. A coroinha. Interessa. E a zaga? Já foi o Desailly, o Blanc, quem foi o outro no time A? Ah, esqueci quem que foi, deixa eu ver aqui. Ah, o Bertold jogava na zaga, não jogava? O Bertold, que jogou na Roma, né? Era bom também. É. Muito bom. Nossa, esquecemos do Litibarski, que era bom também. Litibarski é bom, hein? Ah, mas não cabe, né, mano? Não dá, né? Não dá. Que mais? Tem o Kohler também pra entrar aqui. O Kohler. Ele aí, põe de xerifão aí, no meio. O Kohler já não tava no outro time, não? Ah, boa pergunta. Acho que não, mano. Era Blanc, Desailly. É. Quem que era o outro? Aqui, ó. Desailly, Matthaus e Blanc. Ah, então põe o Kohler aí, ó. De xerife. É. Vou botar o Kohler aqui. Eu não lembro qual era o lado que ele jogava agora. Ele é centralizado, né? Só troca o Bertold. O Bertold caia pela direita, né? Deixa assim a zaga, né? Pensou, velho? Lá da avenida. Olha o buraco! Tira o KF e volta! Volta, pô! E o Lizarazu? Eu faço questão que o Adriano pegue esse time só por causa do Müller. Ah. Pensou? Aí ele vai querer trocar, tá ligado? Quer trocar o Müller pelo... Não, sei. Ah, eu quero dar com o Kaká. Vai entrar o Kaká! O Kaká quer entrar! Vai dar tempo do Kaká entrar! Não vai entrar ninguém! Não vai entrar, não deu tempo! Quem que vai ser o zagueiro? O Kaká não entrou! Ó, tem o Thomas Link do Bayern de Munique, que foi um bom zagueiro. Sim, tem o Novotny. Tem o Mertesacker. Metzelder também. Isso porque a gente não quis colocar o Schweinsteiger, né? É verdade, hein, mano. Puta, é verdade, tem esses caras. Schweinsteiger, eu acho que jogou mais que o Müller. Polêmica. Aí eu acho que não. Agora polêmica, hein? Porque o Schweinsteiger era mais atrás, era mais recuado um pouco. Então, na verdade, no começo de carreira, o Schweinsteiger jogava como meio atacante. Isso aí eu sei, mas depois ele foi andando para trás. Já o Müller não. Müller manteve aquele mesmo esquema dos três principais no meio campo, que o Vanderlei ficava falando do Milan, que era o Pirlo, o Candira, que era um cara lá na frente, só que ele recuou.
E aí o Seedorf, tinha o Kaká e tinha o Gattuso, né? Aquela meiuca lá. E o Pirlo, né? E o Pirlo. É, não, mas não dá para comparar, né? É diferente a posição dos caras. Não, mas vamos botar quem aqui? O Link? Thomas Link. Cadê o Link? Deixa eu botar o Link. O Link era bom. Fazendo aquele link do ataque e defesa. Muito bom. Ganhou um real. Tá aí, ó. O Lojango no 4-1-4-1. Timaço. Nossa, reserva, tá? É o time reserva isso. Eu só acho errado o Wilgner aí, hein? Que é isso? Tinha que colocar o Lamar. Sabia. Nossa, não, o Porato, né? Nossa. No comments. Eu ia botar o Lloris, mas o Lloris ainda tá jogando. Lloris. Ah, não, como que é o... É bom, hein? Jogava no Lyon, que fez uma puta defesa do, da cabeça. O Coupé, é o Coupé. É. Ah, quer botar o Coupé no lugar do Wilgner? Não, não, pode deixar. O Coupé era bom goleiro, hein? Mas o Wilgner eu ainda acho que é um pouquinho mais. A gente tava discutindo que ele era melhor que ele era o Kahn, né? Então, alemã, reserva. Bom, reserva. Pra gente encerrar o vídeo, né? Vai ter que ficar com um terceiro vídeo, velho. Brasil e Argentina, porque não vai dar tempo. Vai ser o vídeo derradeiro, né? O especial. Vai ser o especial. Brasil, né? Porque agora falta ainda. Ó, ainda falta Itália, Grécia, Turquia. Não, Itália. Itália pode ser igual ao Brasil, mano. Tem só um especial só dela com. É, Itália tem 4 títulos, né, mano? Fácil. Faz agora Turquia e Grécia e já fecha, né? Faz Portugal e Espanha, né? Portugal e Espanha. Eu sou espanhol, espanhol, espanhol. Só espanhol, espanhol, espanhol. Renan, vocês então. Passou o Adriano, Renan. Cadê ele? Ele saiu Lindo. Porque ele sabia que ia ser terminado com eu sou espanhol, espanhol. Meteram um voo, meteram um voo. Então é Espanha, né? E quem que vai fazer aqui? Portugal e Andorra. Opa! Nossa! City, meio jogador de Andorra. Eu não vou, a gente não vai discutir Cacilhas isso aqui, é, né? Normal. Eu ia ser Cacilhas ou Vitor Bahia ali, né? E no ataque não vamos discutir que é o Raul também ali já, né? Madrid. Rui Madrid. Costa. Figo. Nossa senhora! Não tem como discutir esses caras aqui, não dá. E nesse ainda tá jogando, tá? Na zaga, Hierro, Fernando Couto. Erro. O que vocês acham? Tá bom, deixa no meio o Hierro, né? É, o Hierro pode ser volante. Ah, mas tem o Guardiola também, tem outros caras da Guardiola hora, lá no meio campo, né? Então, ele é volante também. Mas tem o Xavi que é melhor, né? É o Xavi, tem o Iniesta, né? Iniesta não acabou ainda, não. Tá jogando no Japão. Tá jogando no Japão, né? Ah, é verdade, Iniesta já é esquecível. Portugal, tem o Pauleta. Opa. Esse era artilheiro, hein? Pauleta era artilheirão. Oh, tem o Mendieta. Ah, mas o Mendieta fica pro time B, né? É, falta um zagueiro aqui ainda. Vocês... É, não dá. Falta um zagueirão aqui. Sabe quem era bom mesmo? Costinha. É. Eu gostava. Nossa, daquele Sergi Barjuan. É, lateral, né? Lateral, né? Lateral, Sergi, né, que chamava. Sergi. Tinha o Davi. Tinha o Ferrer. O Ferrer era lateral zagueiro também, né? Não põe aqui o Ferrer. Vai fazer tinha, ali uma... Ah, mas tinha outro clássico ali, o Abelardo, hein, mano? Abelardo. Vai fazer uma duplinha ali na frente com o Raul, o Morientes? Boa. Hein? Morientes era craque, hein? Morientes é gostado. Aí vai ter uns caras que vai falar, ih, os caras não sabem nada de futebol. É bom mesmo, era o Fernando Torres. Aí, ó. O Raul jogava para a esquerda, né? Ele era canhoto, né? É. Sim. Ó, troca o Rui Costa com esse sem nome aí. Esse sem nome você põe o Xavi. O que você acha? Ah, boa, hein? Boa ideia. Rui Costa. Nossa, que caramba, hein, velho? Isso aqui também. Técnico, a técnica vai estar 999 quase. Tudo roubado, viu? Raul, Pauletinho. Bom, já decidimos que esse time é do Adriano, porque ele adora a Espanha. Eu não gosto de jogar com a Espanha também, não. A torcida é chata, não para, né? Ah, não. Por isso que lá no Copa 90 não tem.
Você arrancou fora. Sai. Eu falei do Vitor Bahia na reserva, mas tem o Ricardo Boa. Também, né? É. Ricardo. Tem aqui o Vitor Bahia é filha não, né? O Canizares. Canizares. Eu gosto do Canizares, hein? Ele é racista, safado, né? Mas é a vida. Deu declarações? Não gosto mais. Retiro aqui. Ah, chafado. Mas tem cara mistura, né? Lembra que você falava não misturar o CPF com o CNPJ? Quem tá aqui, ó, que apareceu aqui no vídeo aqui atrás de mim? Aqui. Quem apareceu? É a gatinha? É a gata, ah, tá ali. Tá aqui, ó. O que ela tá fazendo ali, Renan? Tá buscando. Ah, tá. Quer pular, com certeza, no armário aqui. Nossa, vai derrubar tudo, né? Ó, vamos lá. Reservas. Os Bizarreta? Vitor Bahia, né? Nossa, grande goleiro, hein? Goleiro. Não, Vitor Bahia pra ter um português, né? É, pra ter um português. Portugal. Ferrer. Ricardo Carvalho. O Alcorta era um bom zagueiro. Ah, o Ricardo Carvalho é bom. O Abel Xavier. Abel Xavier. Mas não era tão bom assim. É, ele era é folclórico também, né? Ele é estiloso com o cabelo, mas de resto... O Guardiola foi no time A já, foi? Foi. Vila. Ah, o Mendieta ainda tá jogando? Mendieta tem que estar aí. Mendieta. Ele era esquerda, né, Mendieta? Direita, é destro. Ah, então tava certo. O Piquet ainda tá jogando ou já aposentou? Ele aposentou da seleção, mas ele ainda tá jogando. Mas esse não vai não, porque é opressor. Opressores não passarão. E chifrou a Shakira. É. Os caras que de novo misturam sempre PJ. Nossa, vocês são. Ah, então coloca o Cuca aí no Brasil. Eu vou deixar o Cuca aí, no Brasil. O quem? O Cuca? O Cuca. Vamos para encerrar. Ah, o da República Tcheca. Lembra do Cuca? É verdade. O que mais? Nuno Gomes. Ah, o Nuno Gomes tem que ter, hein? É verdade. O Petit, ele pode até ser centroavante ali, William, no meio. Ele pode ser centroavante também. O Petit, o volante de Portugal, ah, o Petit, Filipão falava, né, bastante dele, hein? Que era o Deco também, né? O Deco. Teixeira Petit. Deco, tem que entrar. Aqueles que põem o levezinho no ataque, né? O Liedson. Ai, puta, o Liedson é nóis, hein? Mas aí é Corinthians, aí não dá. Corinthians é vitrine, viu? Vitrine do futebol, aí não dá. Aí vai ficar muito na cara. Porque aí você tem uns caras que jogam mais, né? É. Tinha aquele Sérgio Conceição. Olha, de volante, tem duas opções. Quem? Sérgio Conceição. Ah, o Sérgio Conceição, pode pôr ele aí também, Petit, se quiser. De Portugal, ó, que eu tô lembrando, né? Volante, a gente tem duas opções, vamos ver se vocês gostam. Costinha, de Portugal, ou Albelda, que jogava no Valência. Ou Bararra, que era do Valência também. Era bom, hein? Bararra. Pra dar uma... Fica dois de Portugal e dois de Espanha aqui. Ah, ficou da... ah, falta um atacante ainda, hein? Ah, William, e Edson. Safado. Ai, falta um zagueiro. Ah, tinha também aquele atacante de 9-4 lá. Não era o Salinas, não. Era o Beristain lá, como que era? Beristain. Isso. É o Tique. É Tique, né, o nome dele. Botar o Tique, senão não. Tinha o Barqueiro lá, o Barqueiro, o Bargeiro. Barqueiro. E o Guerreiro, né? O Ruen Guerreiro. Ruen Guerreiro? Quem que é o zagueiro aqui? Põe o Alcorta. O Alcorta era bom zagueiro. O Alcorta já não tava lá? Não, eu tinha falado, mas depois a gente lembrou de outro cara melhor que ele. Eu só lembro do Curro Torres. Curro Torres, do Valência também, né? Lateral, né? Então tá aí, ó. Mais um. Esse foi rápido de fazer, hein? É fácil, né, cara? É fácil. Quando os caras é bom... É, se a gente não pensa muito, ó. Ibérico, quer finalizar com o último aqui, pra gente finalizar? Será que dá Qual tempo? Qual seleção? Tá ali... Na Itália? Vai fazer Itália? Vamos pra Azzurra. Ou tem Grécia e Turquia pra acabar logo. É, faz Grécia e Turquia, então deixa a Itália pra um especial aí, de Natal. Não, aí vai ser especial Brasil, Argentina e Itália, o outro vídeo. Vai ser uma aí, ó, ó, não percam, hein? Não percam. Estou falando com vocês. Fique de olho. Vai ter. É uma promessa. E aqui nós cumpre. É mais ou menos. Bom, os goleiros já estão definidos, né? Rustu e o Nicopolides. Nicopolides. O Nicolaides tem também, tá ligado? Né? Atacante da Grécia. Não vai ser, mas quem jogou mais? Rustu
ou Nicopolis? Rustu. Acho que Rustu, né? Também acho. Mas o Nicopolis também era fera, hein? E ganhou euro, né? Então, é, velho. É. Vamos lá. E ele sempre teve o cabelo branco. Sempre. É, ele desde menininho. Aqui, assim, um cabelo branco. O neném com o cabelo branco, tá ligado? Steve Martin, que também tinha o cabelo branco. Boa. Então, o Sucur tem que estar aqui mesmo. Charisteias também tem que estar aqui. Ó, é, eu vou falar um que é... O Emir Belozoglu tem que estar aí, mas é racista. Acho que isso é chafado. Vai jogar o... É Belo. Belo, de Belo. Belo. O Belo, aquele que deve pro Denilson. É, isso mesmo. Tem o Hassan Sass. Hassan Sass. É, mas pode ser uma opção. Mais atacante, né? Deixa pro time B, né? E o Caragones lá? Tio Gomas, o Delas. Ó, na zaga é Pai e da Bizas, hein? O Gai? O Gai. Alpai. O Alpai, que era xerifão, né? Foi expulso pro Brasil. É, o Alpai. Opa. Alpai tava na seleção da Copa, né? Alpai. Meu pai. Alpai. E o Willis escreveu a Play, né? É. A Play. Oi, oi, goleiro. Foi difícil. Bomba. Alpai. Ó, você pode pôr Jorgatos aí de volante também. Tem aquele Delas. Delas jogava bem. Umas. É, o Delas na zaga ali. É, eu tô aí troca a galera o... de 2004, mas tinha antes também. Tinha 94 que participou da Copa, né? Mas foi um lixo. É, só tem o Maclas. O Maclas é interessante ter ele aí. No ataque, né? O Maclas? É. Maclas. É com CH. Ah, é verdade. Maclas. Troca, William, só uma sugestão. Troca o Delas com o Alpai, que o Delas é xerife pirulito, né? O Delas tem quase 2 metros. Tem mais de 2 metros de altura, né? Ele é mais alto que o Rustu. E o volante? E aí, faltam dois. Ah, o Davala. Davala, do Milan. A Cavala? A Cavala. E na direita você pode pôr o Okamburuk, que jogou na Inter de Milão também, né? O bom time também, hein? Ainda tem, sabe o que, cara, pra colocar? Giannakopoulos. O Basturk também ficou de fora, Giannakopoulos, verdade. Eu acho o Basturk mais que o Buruk, hein? É, tira, troca o Okamburuk com o Basturk. Eu lembrei dele agora e falei, putz... Aí, como unir gregos e turcos, hein? Vamos contar quantos gregos e quantos turcos. Ó, grego tem Caristés, Marcos. Um, dois, três. Dois, três, quatro. Cinco de cada? Deu cinco e seis. Seis turcos e cinco gregos. Tá bom. Então, Turquia ganhou. Aqueles caras. Equilibrado. Você quer ver a briga, né, mano? Quer ver a treta. Né? Quer ver a treta nos comentários, né? Não, empatou. Empatou 6-5, nunca vi. Empatou porque o goleiro reserva vai ser o Nicopolides, né? É verdade. Grego-turco. E vai ter grego no time reserva também. Vai ter Altsartas. O que jogou com o Giovani, com o Zé Elias, era bom. Canhotinho, Carequinha também. Puta, ele era bom, mano. O cara aqui é baixinho? Não, é o Jorgatos, né? O menor, se você tá pensando. Já colocando. Não, era o. Não. No Olympiacos, né? Tsiartas? Tsiartas? Acho que é o Tsiartas, né? Mas ele era canhotinho. Ele era meio esquerdo, né? Ah, tinha o Djordjevic, né? Olha, era mais um que a gente podia ter posto na Sérvia, se a gente quisesse. É, agora já foi. O Renan colocou a foto do Cristiano Ronaldo chorando. Esse time do... Tô todo bugado aqui, ó. Esse era foda. Essa aí foi uma das maiores injustiças do futebol, né? A Grécia ter ganho essa Eurocopa foi... Ah, nem me diga, caiu minha República Tcheca. São Sass. E essa época aí, William, eu tava concorrendo a camisa da República Tcheca. Se a República Tcheca fosse campeão, eu tinha grande chance de ganhar aquela camisa bonita, hein? Bonita, cara. Tentei comprar, mas era muito caro. Na época era 300 pau, em 2004. Hoje em dia seria 950 reais. É, aí eu falei, não tenho grana pra isso. Deixa quieto. Vamos lá, pra terminar. Nicopolides já tá lá. Hassan Sá já tá aqui.
Tem o Giannakopoulos, né? Giannakopoulos era bom. Ah, William, o Caragones, velho. O Caragones era bom de bola. Não colocou, né? Não colocou, não? Ah, eu vacilei, então. Eu vacilei. O Caragones tá aqui. Então, Hassan Saz, Nicopolides. Ô, William, na zaga põe o Dabizas. Dabizas, zagueirão grego também. Eu não sei como é que escreve Dabizas. Só falta um I antes do Z. Só isso. Bacinas. Ah, o Bacinas, é verdade. Valeu, Renan. E tinha Bacinas. O Bacedas também, né? O Bacinas e o Bacedas. Nossa, lembrou mas... bem, cara. Peraí, deixa eu só... Eu tô tentando lembrar aqui. A galera de 2004. 2004 tinha o Giannakopoulos. Giannakopoulos... Que o Antetokounmpo. Esse aí, eu tô ligado que é do basquete, esse aí. É, exatamente. Giannis Antetokounmpo que jantou cedo esses dias aí. É da Vala, a gente já tinha colocado da Vala. Você colocou o... What? O Samaras, né? O Samaras... É, Samaras dá pra colocar, hein? Lembrei, William. Seitarides. Põe o Seitarides ali, ó. Troca com o Dabizas. Seitarides. Não, vou trocar não, porque o Dabizas não tá lembrando mais. Não, é trocar só a posição. O Dabizas vai pra esquerda e o Seitarides fica na direita, ou de... Bom. Porque ele fazia mais lateral, né? Também. É, o Seitarides é bom, hein? Aqui, eles fazem uma zaga assim, ó. Todo mundo alinhado na esquerda ali, tá ligado? Tipo, passa tudo, né? Sansas, Samaras. É, agora tá começando a ficar difícil, hein? Agora começou a complicar o meio de campo. Depois o Hassan Sass, o Okamburuk. Ah, põe aquele cara que deu a chaleira no Roberto Carlos, o Manziz, né? Que deu aquele lá no. É, boa, boa, botar o Manziz. Ele é atacante. É, Manziz. Acho que era assim que escrevia aí o nome dele. Eu acho que é o contrário, é S e o Z no final, né? É, mas deixa eu ver aqui, peraí. É, não sei, dá um double check aí. Ajuda o host aqui. Ajuda nós! Ajuda o âncora. Não, você escreveu certinho, William. Você escreveu certinho. Então eu vou voltar ao que eu tava. Então. Ah, não, não, não. Então eu que falei certo. Quando eu vi a mensagem final. Beleza. Falta agora a volância e um zagueirinho. Olha aí o Renan fazendo rock mão boba aí, abriu. Ai, meu Deus, a gente sendo processado pela palavra. Perdeu os direitos. Ai, meu Deus. Que bom. Falta um volante? Falta um volante e um zagueiro. Tem que pesquisar, né? Não vou lembrar de cabeça. Põe os Zagorax de volante, põe os Zagorax aí. É. Zagorax era bom. Zagorax. Tem farta agora um zagueirinho aqui. Podia ser um zagueiro turco aqui, hein? É o Unsal lá, né? Que jogou no Galatasaray com o Tafarel. Unsal, pronto. Aí. Conseguimos, galera. Conseguimos. Fizemos o... Mano, nós somos muito, né, cara? Conseguimos. O time já tem, hein? Já tem uns 310, time. Com certeza o Adriano vai descer o pau em nós. Nós esquecemos vários. Nossa, pode crer. Vai falar, vocês esqueceram desse aqui, ó. Então vamos lá. Então, no próximo episódio, o que nós vamos ter? Teremos Brasil, Argentina e Itália para encerrar. Só isso. Falta mais ninguém. Seleções. Seleção relevante. É, tem a Áustria, mano. A gente mixou a Suíça com alguém? Não. Depois você a gente pode mixar a Suíça com a Áustria, e quem mais? Com o Chipre, tá ligado? O Chipre. Liechtenstein, Malta, Mônaco. Que destreza, como diz o outro. É, a Áustria só pode ir com a Suíça. Não, Áustria e Suíça dá um time legal. Daria um time razoável. Acho não, razoável. Dá pra encerrar agora com um time só da Áustria e da Suíça. Pronto, vamos lá. Consel.
Vamos lá, com o seu. Ah, pera, não. Aí o você Renanzão. Isso? Ah, é, cadê o Renan? Renanzão vai dar. Ah, tava aí no. Tá lá fazendo os toletos. Tô misterioso aqui. Tá misterioso. O eco dele. É que senão vocês não conseguem ver o título, pô. Não, pôster e Herzog tem que ter, né, William? Não, com certeza. Eu já tô colocando. Tony Poster. Herzog. E no ataque, Chapuissá, né? É lógico. Chapuissá. Chapuletá. E põe o Sutter também. Põe o Alan Sutter ali do ladinho. Ah, no meio, na miuca? Você pode pôr, pode pôr de ala, que ele corria pra caramba, né? Sutter. Pfeiffenberg, né? Na... Tipo Pfeiffer, que era zagueiro. E tem o Fire Singer, né? Que jogou no Borussia, jogou tudo. Também. Pera aí. Sutter, Herzog, Sforza, Poulsen, Chapuis, um Rakan e Akin. Também que era bom. Também. Ah, quer dizer, ele podia estar muito bem no outro time que a gente acabou de fazer, tá certo? Ele quis mas naturalizar, né? Aí ele fez a cara do Arshavina. Né? Vamos lá. Goleiro, Consel? Ou... Consel. Consel, né? Não tem que... Com certeza. Consel. Ó, a zaga tem um zagueiro bom, que é o Enros, né? Era zagueiro do Liverpool. Esse aqui, né? Enros. Aí tem o Fire Singer, que pode ser o líbero aí, jogando tudo no Borussia. F-E-I-E. Isso. R Singer. Ele é o cantor. Quem é o cantor? Grande Dio. Ainda faltou um zagueiro, né? Você tinha falado um da Áustria, é o... Não, eu tinha falado do Henry. Ah, tinha o Pfeiffer. É, põe ele por enquanto. Pfeiffer. Aí falta só uma meiuca aqui. O Tranquilo Barneta. É que o Barneta era segundo volante, era mais pro ataque, né, do que... É. Ah, o Vogel, do Milan, Vogel. Era muito bom. Tá, mano. Aí sim, que é o Vogel. Não, mas é, tem um E antes do L, né? Ah, que eu vi umas transmissões só o GL. Então... Não, pode ver que o nome dele tem um E. Pode crer. Ah, mano, eu pensei que ia demorar, porra. Aí, fechou. Deu pra fazer o time aqui, cara. É, o meio de campo, ah, ficou bom. Continua. Meu irmão falaria assim, cadê o Kubilay Turquilmaz ali no ataque, hein? Não dá. Não vai dar. Não vai dar, pão. Pão. Eu não jogo mais, ele vai falar. Ele travando com medo de perder o título, né? Eu travei também. Ele perdeu o título com o Palmeiras. E quase perde, hein? Tem jogo do Palmeiras. E o Casagrande? Boa, pra perder? Pra perder é 10. Ai, cara. Aí, ó. Austro-Suíço. Bom, acho que é isso, né, senhores? Aí falta só Itália, Argentina e Brasil. Brasil? Aí o bicho vai pegar. Então, não fiquem de olho no canal. Vamos marcar aí o dia, qual vai ser o dia que a gente vai fazer isso. Um beijo, um queijo. Valeu! Pô, deixa nos comentários aí o que vocês acharam dessas doideiras nossas aí. Falou. Ah, ficou legal, pô. Eu curti fazer. Ah, lógico. É, minha última tela eu coloquei aqui, ó. Cadê? Ai, que medo. Não vai dar! Se você assistisse até o final, escreve aí. Pum! Bum! Falou, valeu, cara.